Sport Regional, Curumim, fim de jogo, 2-0. Qual o panorama geral do campeonato e dessa eliminação do Maraca, desse jogo, o que você tem a dizer aí? Tristeza, tristeza e tristeza, porque um time que joga como a gente jogou o campeonato inteiro, tomando 5 gols, não merece sair. Saímos, não vou transferir a culpa pra ninguém. Hoje a gente perdeu porque o time tava muito ansioso, tomou um gol no finalzinho, normal. Mas na minha concepção, a gente foi prejudicado pela arbitragem do campeonato todo. A gente já entregou 2 declarações da secretaria, tanto que hoje mudou a arbitragem correta. Mas se tivesse sido essa arbitragem desde o início, a gente não teria saído do campeonato. Semana passada a gente ganhou de 2-1, jogaria classificado hoje. Perdemos o jogo hoje, mérito do outro time, que joga junto há muito tempo. O molecada do outro time também, competente demais. E o nosso grupo é isso aí, ó. Uma família daqui, todo mundo que tava aí fora, tá indo tudo junto com o time, ganhando ou perdendo. Todo mundo junto pra um lugar aí. A gente quer manter esse espírito. E agora vem o futebol de salão, né? A gente é campeão, vamos tentar honrar aí o título e rumo ao bicampeonato, se Deus quiser. Beleza, obrigado.